Olá pessoal, eu sou a Águida do canal Jardins e Afins. Quem não for inscrito, vá lá, se inscreva para acompanhar todos os meus conteúdos. E se você não for inscrito, vá lá e se inscreva. E olha só, gente, hoje eu vou falar para vocês sobre a época de chuva. Gente, até quem tem a experiência, igual eu, tem experiência de mexer com as minhas suculentas, até eu tenho perda, gente. Olha, isso aqui acontece com todo mundo. Olha isso. Olha. Cheio de fungo. Aqui ela já perdeu quase todas as folhas, olha. Olha, aqui eu vou tirando aqui para vocês verem. Olha. Tem muita perca. Aqui eu já tirei bastante. Vocês podem ver que o caule dela já tá lá em cima, tá vendo? Ó, aqui tudo é perca. Ó, isso tudo é perca. Por causa da umidade. E aqui ela nem pega muita chuva. E aqui do lado dela tem uma capitela. Eu vou ter que tirar ela daqui porque eu tô perdendo ela também. Olha isso aqui. Olha. Já tem um buraco aqui porque eu já perdi um tanto já, gente. Olha. Olha, tudo isso é perca por causa da umidade, por causa do tempo da chuva. Eu vou ter que tirar ela esse vaso daqui porque olha isso. Ó, perdeu tudo. Eu vou ter que tirar esse vaso daqui, gente, porque aqui ela não tá pegando muito sol. Ela pega um pouco da chuva, mas aqui ela não pega muito sol, então pega muita umidade. Às vezes acontece isso, gente. Olha. Isso aqui acontece com todo mundo. E eu costumo usar, gente, o Botox. Isso aqui você encontra em casas de lavoura. Vou te mostrar outras ali que eu perdi muito as folhas também. Olha aqui, gente. Essa é uma bacia de suculenta. Ó, de tanto pegar a chuva, essa daqui, essa Carly Argenta, já ela tá até com marca de chuva, ó. Onde caiu a chuva, caiu muita chuva, ela perdeu um pouco da pruína. Não sei se depois que secar, essa pruína ainda vai estar aí. É por isso que as pessoas falam, planta que tem pruína, não pega. Olha onde a gente pega, eu só vou mostrar para vocês aqui. Olha onde a gente pega. Você viu aqui onde eu peguei? Tirou toda a pruína. Então, planta que tem pruína, a gente não pode ficar pegando. Olha aqui. A minha Milky Way. Deu uma diminuída. Deu uma apodrecida por causa da chuva. Ó, isso aqui é fungo. Esse pretinho aqui, gente. É fungo. E essa daqui, ela tava enorme. Olha. Tá dando pra vocês ver o caule dela aqui, olha. Olha aqui o caule dela. Todo peladinho. Tudo isso foi perca, gente. Olha. Ainda tem um restinho aqui. Que eu tirei. Tudo perca. Essa daqui do lado, ela também tava linda. Gente, eu não tenho como ficar, tira vaso e coloca vaso, tira vaso, coloca vaso, na sombra. Porque eu tenho muita planta. Não tem condições de eu fazer isso. Olha aqui. A única opção é jogar Olha, tem até praguinha aqui, ó. Então, nesse tempo de chuva, nenhuma limpeza é suficiente. Olha. Aí você vai tirando
essas apodrecidas. Mas nesse tempo de chuva é fungo direto, gente. Mas aí você tem que estar sempre jogando fungicida com muita frequência. Eu não jogo com tanta frequência, não. Mas aí, como você diz, né? Mesmo quem joga com muita frequência também perde. Olha aí. Chega, ficou o buraco, tá vendo? Olha isso. Tudo perca. Por causa do tempo da chuva. Eu até gosto da chuva, sabe? Mas elas não gostam, não. É muita perca. Elas não gostam. Elas gostam mais do tempo de calor. Olha aí. Ó. Tudo fungo. Tem muita gente que não tem experiência com cultivo e pode pensar que é só elas que não têm experiência que perde. Não é não, gente. Eu cultivo suculentas há mais de 5 anos e eu perco. Toda época de chuva eu perco. Aqui. Essa daqui, até o momento, ela tá perdendo pouca folha. Mas tem umas que perde muito. Tem umas que ela dá uma diminuída só no tempo da seca que elas recuperam tudo. Olha aí. Mas tem umas até que bem resistente, não cai, não dá fungo. Olha o que isso, gente. É muita perca no tempo de chuva.